momento joven. Un evento fresco. Un evento con vida. Un evento con fuerza. Un evento creativo. To play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said, told me.
cantar, mi Señor. Cuenta conmigo, no más callaré. Desire to be a people, a community constant and tireless in the efforts to include, integrate, and lift up the fallen. And lift up the fallen. We'll be right back.
the answer. Because when you dance, and you really get into the dance, you lose yourself. You lose your personality. You forget your name. You forget your job. You forget your status. You forget your future. You forget your past. What you're involved in is the now. And the now is blissful.
porque único es el latido de Dios por ti. Que sean días en los que grabemos en el corazón que somos amados como somos, no como quisiéramos ser, como somos ahora. Y este es el punto de partida de la GMG, pero sobre todo el punto de la partida de la vida. Chicos y chicas, somos amados como somos, sin maquillaje. ¿Entienden esto? Amados como somos. La única oportunidad, el único momento que es lícito mirar a una persona de arriba abajo. Es para ayudar a levantar.
Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Amen. We'll be right back.
Por favor, no se metan en la cola de la historia, sean protagonistas, jueguen para adelante, pateen adelante, construyan un mundo mejor, un mundo de hermanos, un mundo de justicia, de amor, de paz, de fraternidad, de solidaridad. Jueguenla adelante siempre.
A ver, así, Guillermo. Espera. Eu quero pedir só uma coisa aos jovens da paróquia de Somos Águas que estiveram na minha paróquia em Portugal, que venham aqui tirar uma fotografia comigo. Nas minhas paróquias estiveram lá jovens de Somos Águas, por isso venham a paróquia de Somos Águas, que venham aqui. Onde é que eles estão? Já foram embora? Não. Somos Água, já foram para a água, já desapareceram? Onde é que estão? Olha, Somos Água se há ido. Obrigado, amigos, obrigado. Em Portugal, nas minhas paróquias, eu recebi o grupo de Somos Águas e o grupo da paróquia de Santa Genoveva de Madrid também. E foi um espetáculo. Obrigado, amigos, obrigado. Obrigado pelo convite, à organização. Obrigado ao Padre Luís, que foi fantástico, também em pressionar, acreditar, e obrigado a todos. E continuai este trabalho lindo.